close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And hoje eu vou te mostrar uma barraca que vai no teto da Kombi e fica top, dá uma olhada comigo. Então, ela fica apoiada em cima de dois racks no teto da Kombi, possui parte de baixo dela alumínio revestido com fibra, três janelas bem grandes com mosquiteiro e blackout e uma super escada, vamos dizer assim, retrátil. Aguenta peso. E aí tá, fica montadinha. Sobe comigo, vamos lá ver como é que é dentro da barraca lá. Então, esse é o interior da barraca. Olha como eu falei, três janelões grandes. Esse é o diferencial dessa barraca, ela tem bastante ventilação. Tem aqui mosquiteiro, blackout. Nós temos também LEDs à noite, né? Clareia à noite. E lá nos fundos uma bela de uma varanda. Dá pra ver tudo lá. Imagina assim, você parado na beira do mar, assim, pegando uma paisagem bonita. Colchão D33, bem confortável. Tá? Dois travesseiros. Então assim, roupa de cama você pode deixar tudo aqui dentro. Só fechar e pegar a estrada. Não tem muito o que guardar. Ela é bem prática. Beleza? É isso aí. Se você quer comprar uma barraca show de bola igual essa aqui, o pessoal da Blue Camp tem pra vender. No meu, na descrição aqui tem cupom de desconto, tá? Então qualquer produto da Blue Camp, com quem é seguidor do nosso canal, pode ganhar um desconto legal. Gostou do vídeo? Like, compartilha e inscreve-se no canal. Beleza? Show de bola, galera!